Ô Marconi, você citou a SAF, como é que tem esse processo dentro do clube e de que forma isso poderia mudar, por exemplo, o seu trabalho? A gente percebe que o Salum, que está a cargo da SAF, está né, liderando esse projeto para tentar conseguir um investidor, é, ele tem procurado o máximo de independência possível para a América dentro da possibilidade. Obviamente que o investidor vai querer é, realizar algumas mudanças, trazer investimento dessa ou daquela forma, é, como é que está esse processo e que tipo de mudança poderia acontecer, por exemplo, na imagem do América? Bom, esse, esse, eu cheguei ao clube em outubro do ano passado. Eu cheguei, quando eu cheguei, o assunto SAF do América, né, o, o assunto SAF, ele já estava bem amadurecido dentro do clube. Todas as tratativas, grupos de trabalho já consolidados e tudo já funcionando de maneira que o América já tem um plano, é, um objetivo para buscar esse esse possível sócio esse possível parceiro esse investidor é, já o, com, com um plano de negócio muito bem é, traçado e, e detalhado eu participo muito pouco dos assuntos da SAF. acompanho por, por estar ali dentro do clube e acompanhar a, a, a conversa que tem no cotidiano é, mas de forma de maneira geral de forma macro né eu percebo que o Salum ele tem um, uma participação mais ativa na condução desse assunto é muito próximo com do, do trabalho com ele é o nosso superintendente geral o Dover Araújo e, e eles é que estão capitaneando aí é, todas essas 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 questões relacionadas à SAF e tudo aquilo que tem um desdobramento maior é, há reuniões é, quase que semanais com o conselho de administração e em momentos chaves com o conselho deliberativo para poder apresentar o status das negociações. Mas, de maneira geral, o que eu percebo é que o América não está em busca de alguém que vá colocar dinheiro no clube somente. O América está em busca de um parceiro que vá de fato é, ajudar o clube, que tenha de fato um projeto para o América esportivo, um projeto de elevar o patamar esportivo do clube. E para poder encontrar esse parceiro. É dentro dos moldes de negócio que o América entende como ideal e mais saudável para o clube é um trabalho que tem que ser bastante minucioso, bastante detalhista e por isso essa, esse, esse investidor está de demorando um pouquinho mais do que talvez a expectativa de boa parte aí dos torcedores que estão acompanhando o desenrolado do tema no América. É, se o América estivesse em busca tão somente de alguém que fosse colocar dinheiro no clube Talvez esse esse assunto já teria sido resolvido, mas como há um há realmente uma preocupação com a sustentabilidade do clube, com o futuro do América e com de fato o presente um presente esportivo é, mais mais elevado, aí é, isso deixa o assunto andar com uma velocidade talvez inferior àquela da nossa da nossa expectativa, né?